Carlos Alberto. Deixando a bola até o Washington. Limpou bem na frente do Washington do Fluminense. Ney. Veja que o Washington foi para o ataque. O lançamento excelente para o Wilton. No canto. Aí, ó. Wilton fazendo o primeiro gol do Goiás. Recebendo em boa condição. O toquinho para o fundo do gol de Paulo Vitor. É a festa da torcida do Goiás. Que vai conseguindo a classificação. Aos 15 minutos. Primeiro tempo. No placar do Serra Dourada. Wilton. Goiás. 1. Fluminense 0. Cacau na marcação. Tato deu de graça. Deu de graça para o Wilton. E o Zé Teodoro vai com muita vontade pela direita. Tá aí o Zé. O Washington fica esperando o cruzamento. Ele bateu para o Sávio. Belo domínio, Sávio. Aí, ó! Sávio! Sávio faz um golaço no Serra Dourada e vem festejar com a galera. Sávio, aos 40 minutos, primeiro tempo, no placar do Serra Dourada, Goiás 2, Fluminense 0. 2 a 0 para o Goiás. Vai levando o Nonoca. Veja o lançamento para o Cacau. Duílio vai saindo do miolo da área para a marcação. Nonoca acompanha. Ainda o Cacau. Fintando bem. Insiste Duílio. Levou Cacau. Mais uma. É só botar no pé direito. Essa jogada é boa, Cacau. A galera vai gostando. Derrubado o pênalti. Pênalti em cima do Cacau. Que prendeu muito. Fez o jogo certo. E recebeu o pênalti. Tito Rodrigues assinala. Vamos lá, Washington, mostra a sua categoria, correu lá dentro, aí, ó! Washington cobrando o pênalti, faz o terceiro gol do Goiás no Serra Dourada. Uma trovoada de bola no gol de Paulo Vitor.